Não é um disco de fácil repetição no aparelho da mente. É vibração, é energia, é poder. Quem ora mobilizando as suas próprias forças realiza um trabalho de inexprimível significação. E nesse movimento de permutas incessantes, juntos, nós e os luminários que nos assistem geramos energias para a cura definitiva do corpo, para a transformação da alma e para a iluminação da consciência. Então hoje, dentro de um tripé, o que é oração? Para que serve a oração? E como usar a oração? Essa é a nossa pauta, baseado num dos capítulos do segundo livro que estamos escrevendo. A obra O Despertar da Consciência de Sal da Terra à Luz do Mundo. É um livro todo terapêutico e nós aproveitamos esta alavanca incomparável que nós chamamos de oração. Começando pela obra de Allan Kardec. Ele narra na Revista Espírita, tanto quanto no Livro dos Espíritos, que a oração mais perfeita é a ação, é o que nós fazemos no dia a dia. Ao mesmo tempo, na obra O Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 27, ele narra que na oração cada palavra deve revelar uma intenção. E o poder dessa oração se daria pela humildade, pela sinceridade de quem se apresenta para tal. Mas coloca no item 23 desse capítulo que a oração é a filha primeira da fé. E no capítulo 19 desta obra, a fé mãe de todas as virtudes. Que para Amélia Rodrigues, na obra pelos caminhos de Jesus, a fé, a esperança, a caridade, a misericórdia são entidades de alta hierarquia. Então se a oração é filha, é um ser. É um ser que nós criamos. Que segundo vários espíritos, em especial Amélia Rodrigues, ela vai nascer nas fontes da nossa alma a partir dos nossos desejos vai tomar corpo no mundo mental e a partir da sua proposta atrair sentimentos profundos que quando chega na mente recebe o nome de pensamentos isso mesmo os pensamentos são filhos da oração quando nós Fazemos uma petição, ou filhos de nossa vontade, quando nós entramos em ação. Porque a vontade é a mais potente alavanca de todos os potenciais do Espírito, segundo Leon Denis. Para André Luiz, a oração. É um mecanismo avançado por meio do qual criamos os elementos força. E Evangelho é força, vitalidade e vida. E no nosso livro, nós estamos usando a oração como alavanca para colocar esta força em movimento para iluminar as nossas vidas. Esta vitalidade. Que ambas fazem parte do Evangelho, que é força, vitalidade e vida, segundo Joana de Ângeles, que já está presente em nossa consciência, segundo Emmanuel, para criarmos a realidade que pretendemos. Bom, conforme o Livro dos Médiuns, o poder da oração se dará em cima de dois pilares: do conhecimento de quem ora e dos valores morais investidos na oração. Porque não basta repetir palavras, como eu comecei dizendo com André Luiz, na obra Missionários da Luz, no capítulo 6. A oração não é um movimento mecânico expedido pelos lábios, nem um disco de fácil repetição no aparelho da mente. Ela é vibração, é energia, é poder. E quem ora mobilizando as suas for próprias forças, realiza um trabalho de inexprimível significação. Agora, quando eu coloco esse manancial em mim, em conexão com Bezerra de Menezes, por exemplo, já que nós estamos falando a partir do Centro Espírita Bezerra de Menezes, de Barreiras, aí, Nesse círculo de permutas incessantes entre nós e quem vai nos inspirar, porque a oração é quando eu mergulho dentro de mim, busco nas minhas próprias jazidas, e a prece é quando eu bato nas portas de um outro ser para que ele possa inspirar-me. Segundo Amélia Rodrigues, é assim: quando um Espírito envia algo para mim. Está enviando inspiração. Ou quando eu oro para você, eu estou enviando inspiração, forças, estímulos. Quando eu oro, segundo Joana de Anches, na obra Garimpo de Amor, eu recebo os benefícios. Quando eu oro por você, você recebe apenas os estímulos. Por isso, cada um traz em si, queira ou não. Sabendo disso ou não, segundo André Luiz, em Mecanismo da Mediunidade, a fonte inesgotável das próprias energias. E conforme o mesmo autor em Evolução em Dois Mundos, é uma fonte inesgotável e inestancável. Todos nós possuímos. Então, temos na mente esta fonte inesgotável e inestancável por meio ou por intermédio dos pensamentos. Temos no perispírito uma fonte permanente de energias, conforme Allan Kardec, em A Gênese, capítulo 14. Temos no corpo físico um laboratório com recursos imensuráveis, uma farmacopeia e o um médico interior, segundo Joana de Angeles, na obra Desperte e Seja Feliz. Então, o poder da oração, mais uma vez, repetimos, ele está vinculado ao meu conhecimento, se eu sei o que é oração, para que serve. Com Joana de angelis na obra Rejubilate em Deus, a autora narra que a oração é o campo onde a consciência se expande, Seja lá no reino de Deus em nós. É lá que ela existe em nós. O Espírito eleva-se através dela aos páramos, aos pontos mais altos da luz imacercível, da luz que não morre. E ela fala que é o mais perfeito mecanismo de plenificação. E na obra Filho de Deus, é o mais perfeito mecanismo no processo da autocura. Eu sei o que é, eu sei para que serve, e esse conhecimento vai determinar o para que usar, onde eu vou usar isto. Então, quando eu oro, eu estou criando uma força que pode transformar-se em leis, que nós chamamos de hormônios, para reorganizar os tecidos psicofísicos. Porque os hormônios são psíquicos e físicos. Eles reordenam o corpo perispiritual e o corpo biológico simultaneamente. Mas se houver lesão de tecido, se eu preciso de forças vitalizadoras para reconstruir os tecidos. E a isso chamamos a vitalidade. Então, no pensamento, de acordo com o nosso conhecimento, nós vamos definir eu preciso de leis da ocitocina, da noradrenalina, dos hormônios que vão pacificar, me dar uma sensação de plenitude. É isso que eu preciso ou eu preciso gerar um plasma e enviá-lo para o interior dos microtúbulos, na intimidade do citoesqueleto? Mergulhado no citoplasma de minha célula, não se assuste. Se a princípio a ideia não parecer absurda, então não há esperança para ela. Albert Einstein. E pode-se medir a resistência de uma ideia, a excelência de uma ideia pela força das resistências que a mesma provoca. Bezerra de Menezes. Então se acalme. Então nós estamos falando de nossas células. Nós temos o Dever a obrigação moral de conhecer o nosso corpo. Então, ele é feito de sistemas, os sistemas de órgãos, os órgãos de tecidos, os tecidos de células, as células de moléculas e elas de átomos. Mas eu só estou falando das suas células, porque é elas que você quer erguer. isso é André Luiz que nos ensina. Com a oração, eu posso reerguer a minha argamassa celular para o processo da cura. Só que eu preciso levar as diretrizes que vão reordenar, reprogramar o DNA no seu fenótipo, que é o seu comportamento vigente, a sua hereditariedade, mas no seu genótipo também. Eu posso mudar totalmente o, o genótipo, a programação original das minhas células. E curar-me, como eu já consegui, de doenças congênitas. Eu não herdo doenças, eu herdo tendências. E eu posso mudar essas tendências. Então, sou eu que vou decidir. Eu quero mudar o genótipo, essa consciência hereditária das minhas células que está me levando a adquirir cânceres ou desenvolvê-los. Diabetes e vários outros, ou eu quero levar o energismo para essa célula, reconstruir as suas organelas e ao mesmo tempo rejuvenescer o seu DNA. Inicialmente eu mudo o fenótipo, alivio esta manifestação. Então, mudando apenas o fenótipo, eu apenas levo alívio para a situação... mudando o genótipo... eu corrijo as causas... corrigindo as causas... desaparecem os efeitos... porque nós vemos na casa espírita... o passe... algo belíssimo... mas que alivia o fenótipo... somente o efeito... a correção das causas... depende da mudança... do assistido... se não mudar a sua base estrutural... no pensar... O mecanismo que vai qualificar o que ele pensa, que é o sentir, a alavanca propulsora do pensar e sentir, que é o falar, que vai dar direção, que vai dar movimento, melhor dizendo, e as suas atitudes, que vai dar direção a esse energismo. Então, se eu quero me curar de todas as doenças congênitas, ou daquelas adquiridas por desrespeito às leis que regem a vida, o primeiro passo, segundo Miramês, é amar. Amar o meu corpo, amar-me como ser imortal. Ora, ninguém ama o que não respeita, ninguém respeita o que não conhece. Por isso, a necessidade do conhece-te a ti mesmo, como já mensurou um sábio da antiguidade, Hermes Trismegisto, o três vezes grandes, o pai da sabedoria. Essa frase veio de Atlântida, transportada para o Egito e depois na Grécia ficou estampada no portal do santuário de Delfos, que Sócrates leu e Santo Agostinho nos relembrou na questão 919 do livro dos Espíritos. Então, nós queremos nos curar, então eu preciso ter uma noção. Porque se eu quiser dirigir um carro com sabedoria, eu preciso ter noções de mecânica. Porque dirigir é fácil. Agora, se o carro apresenta uma pane, se eu não tenho a ideia, as noções do que é uma pane elétrica e de que é uma pane mecânica, eu não vou saber se a bateria descarregou. Ou se o combustível acabou. Eu não vou saber diferenciar nessas duas coisas. Se eu não tenho noção de mecânica, eu não vou saber pelo peso da direção do meu veículo, pela uma mudança sutil, que os pneus estão aquém da sua pressão adequada. Por isso, quanto mais conhecimento tiver do nosso próprio corpo, do alimento, do combustível que vamos dar a ele. Não por acaso o pai da medicina assim mensurou, Hipócrates: que seu alimento seja seu medicamento. Agora, se eu desconheço a realidade do meu corpo, como eu posso saber do que ele necessita de fato? Eu vou dar a ele o que ele me pede baseado nos vícios que já foram criados? Ou dar a ele o que ele necessita de fato? E ele necessita de quantidade ou de qualidade? Ele necessita de horas de sono ou da qualidade dessas horas de sono? Eu trabalho para ganhar o meu sustento ou eu amo o que faço? Não vou sentir desconforto porque se eu amo o que estou fazendo. Eu amo tudo o que estou fazendo. Eu não estou trabalhando, é um lazer. Então, aquilo me plenifica. Se eu sei me preparar para o sono, que vai depender de onde eu estou durante o sono, com quem eu estou, o que estou fazendo, isso é que vai me dar o energismo para reorganizar o corpo e dar a ele o que nós chamamos de repouso. Revitalizá-lo para o dia seguinte. Agora, se eu estou no celular, se eu acabei de vir um, ver um filme de terror, ou uma leitura deprimente, uma música deprimente, para onde eu vou? Se o dia foi agitado, perturbado e não houve o preparo para o sono, para onde, com quem eu irei? A oração é para isso. No momento do sono, é um processo de Auto exame, conforme Santo Agostinho nos ensina na questão 919 A do Livro dos Espíritos, fazer um balanço do meu dia. O que eu propus fazer foi feito. E se foi feito, foi feito com sabedoria. Não há nada a corrigir. Eu faço um balanço das minhas horas. E se não Saiu a contento? Se deixei a desejar, eu preciso projetar-me para o astral durante o sono, ir ao encontro da minha consciência, da minha essência ou de outros amigos espirituais, para buscar o conhecimento, as referências, para que eu possa no outro dia dar continuidade com mais êxito. E neste dia, com mais êxito, o que é que eu vou dar ao meu corpo para facilitar o meu trabalho? O alimento com o energismo necessário ou apenas alimento? Porque dependendo do alimento, ele vai pesar tanto na sua digestão, porque a digestão do alimento adequado ao corpo, ela exige do corpo 40% de energia para ser metabolizada. Agora, se eu der a ele o que ele não necessita em um alimento denso, mais pesado e difícil de digestão, vai chegar a 60% ou mais, por isso dá aquela sonolência após o almoço. E há pessoas desavisadas que não sabem que nós temos obrigação moral de ficar 20 minutos após o almoço movimentando sem muito esforço sem dormir, sem sentar, de pé, ou lavando a louça, ou fazendo alguma coisa. Após 20 minutos, agora eu posso voltar à normalidade. Mas se eu termino de comer e vou para a chamada cesta, dar o cochilo, o corpo vai hibernar e a digestão vai ficar prejudicada, principalmente esses 20 minutos esses iniciais, que são imprescindíveis para o bom andamento da coisa. Se eu como demais o que nós chamamos no corpo que governa o nosso corpo físico, que é o corpo vital, que tem quatro funções primordiais na governança desse, que é o éter químico, que vai ordenar a assimilação dos alimentos ou a excreção, Vai determinar o que vai ser absorvido em benefício do corpo e o que será excretado. Mas se eu como demais, eu vou usar além da cota que eu tenho para realizar essa função. E se eu sobrecarregar o éter físico, eu vou perturbar o éter vital, que vai ser convidado a ajudá-lo e vai descompensar a energia. Vital que é a energia criadora da vida, a força sexual. Então, a própria arquitetura do sistema reprodutor do ato sexual vai perecer, vai diminuir o seu apetite. E não estou falando apenas de ato, vamos falar da criação que essa energia faz. O exercício da afetividade, e eu posso ficar morno com as pessoas por conta disso. Posso ficar indiferente por conta disso. Eu estou usando em demasia o éter físico, o éter químico, e agora, perturbando o éter vital, vai ficando esta apatia, ao invés de empatia. E com isso, eu vou sobrecarregar o terceiro éter, que é o éter luminoso que gerencia os nossos sentidos. E se assim acontece, a visão diminui, a audição diminui, a sensibilidade no tato diminui, o olfato diminui, o paladar fica prejudicado. E se eu usar. Indevidamente os meus sentidos, além do uso indevido da energia sexual que gerou essa sobrecarga, se eu olho e critico, se eu ouço e faço a fofoca, eu vou perturbar o quarto e essencial, que é o éter refletor, que vai transformar toda a energia física em instintos. No início, o homem tem apenas instintos. E eles vão dificultar-se em elevar-se para transformar em sensações, para sublimar-se em emoções e qualificar-se em sentimentos, para transformar-se nas futuras virtudes. Por isso, não basta orar. E eu preciso saber o que eu estou fazendo porque quando eu oro pedindo socorro não sou eu que estou fazendo eu não estou mobilizando as minhas próprias forças como eu li no início com André Luiz quem ora mobilizando as suas próprias forças realiza um trabalho de inexprimível significação porque a oração é energia é força é poder agora se eu não faço isso eu vou terceirizar. Se eu fizer pelo menos uma conexão com alguém que vai inspirar-me, mas sou eu que vou realizar a obra. Nesse círculo de permutas incessante, eu oferto o que possuo. Fala nem ouro nem prata, tenho o que tenho, está aqui. Aí a semelhança de Jesus que impôs as mãos sobre aquele pouco que tinha e multiplicou as possibilidades, então, nesse círculo de permutas, alguém vai inspirar-me, fecundando os meus potenciais e eu vou multiplicar e aprender como Kardec nos ensina no livro dos médiuns, usando conveniente a minha vontade, convenientemente, e criar os átomos, transformá-los em alimentos e em medicamentos e curar o meu corpo. Ou usar esse energismo para a magnetização da água que está fora, ou a água do meu próprio organismo. Está lá no Livro dos Médiuns, Laboratório do Mundo Invisível, do item 126 ao 131. Ou, conforme consta na obra a Gênese, eu vou aprender a usar o meu pensamento, a minha vontade, interagir com os fluidos, arrebanhar uma porção, qualificá-los com as minhas virtudes e construir moléculas saudáveis. Ou com Camille Flammarion na obra Depois da Morte, ou melhor, A Morte o Seu Mistério, no volume 1, com a mentalização eu posso criar um órgão novo, ou com Joana de Ângeles, em Alto Descobrimento, Uma Busca Interior, eu posso criar, no Desperte Seja Feliz, um corpo novo, ou em Alto Descobrimento, uma personalidade nova, através da oração. Por intermédio da oração. Porque eu vou colocar em ação o Evangelho, que, segundo o autor, é um repositório de força, vitalidade e vida, que está em mim, na minha consciência, segundo Emmanuel. Colocamos esse introito para que você pergunte, para que você questione. Não vamos mais além. Para não gerar confusão, no final faremos uma visualização colocando isso em movimento. Então, várias perguntas já nos chegaram, através do Marcelo, e a primeira foi por Dona Benícia. Ela madrugou hoje para fazer a seguinte pergunta: "Não sei se servirá para você, mas para mim, com certeza". Então, qual é o questionamento de Dona Benícia? Uma das fundadoras dessa casa, até onde nos consta. Ou pelo menos uma das trabalhadoras mais antigas, juntamente com a Lúcia e outros. Então, um único espírito pode comunicar-se com vários médios ao mesmo tempo? O espírito evoluído, ao retornar à matéria, ele encarna a sua totalidade ou somente uma parte? Então, vamos devagar. Respire. Então, um único espírito, ele pode comunicar-se com vários médiuns? Segundo Divaldo Pereira Franco, a corte que forma a consciência bezerra de Menezes é constituída de 10 mil espíritos. Ou seja, ele pode comunicar-se com 10 mil médiuns. Mas somente uma dessas frações poderia comunicar. Porque nós estamos comunicando através do YouTube agora e do nosso Face. Poderia estar simultaneamente pelo nosso Instagram e pelo nosso canal do YouTube. Nós estamos pelo canal do Centro Espírita Bezerra de Menezes. E somos só um, dependendo de quem está nos assessorando. Então, um único espírito, mesmo sendo uma fração, dependendo do mecanismo da receptividade que tem à sua disposição, pode comunicar com tantos elementos. Porque se eu enviar um e-mail, se eu enviar uma mensagem hoje pelo WhatsApp, nos proibiram. Mas eu poderia enviar para quantas pessoas eu gostaria que recebesse. Então, a cada dia vão limitando. Agora, pela mente. Se eu enviar uma mensagem, eu envio um sinal, todos os que estiverem na mesma sintonia vão receber aquele sinal. Então, alguém está enviando uma mensagem como um, um grande, um potente transmissor de ondas, de, um, de uma TV, de uma rádio, ele está enviando uma onda. Todos os rádios, todas as televisões ou todos os receptores que tiver na frequência vão receber aquele sinal. E o espírito, ele encarna na totalidade ou somente uma fração? Uma excelente pergunta também. Ambas. Nós falamos muito disso nas palestras e estamos, de alguma forma, falando disso nos livros também. No livro O Despertar da Consciência do Atman ao Anjo, no capítulo 5, falamos que o um espírito, dependendo da sua sabedoria, seu grau de conhecimento, ele pode animar vários corpos, ou vários espíritos, pode se unir para animar um só corpo. A semelhança do que acontece numa empresa, ou com um empresário apto, ele pode ter várias empresas. Ou vários empresários se unir para gerenciar uma única. Então, se o espírito encarna como um todo, na obra A Gênese. No capítulo 2, no item 27, Allan Kardec anota a mensagem do espírito Kinema, psicografada por Camilo Flammarion. O homem é um pequeno mundo. O diretor é o espírito. O princípio dirigido é o corpo. O corpo representa para o espírito a sua criação, da qual ele, espírito, seria Deus. E Joana de Angeles, na obra O Ser Consciente, ela narra assim. O espírito é a soma de todas as nossas vivências. E a alma é apenas um ponto de autoconsciência pura como centro da personalidade atual. E a personalidade atual é apenas a soma das experiências de essa etapa, talvez trabalhando experiências de outras etapas. Mas é o fruto desta. E sintetiza: o espírito sabe o que fazer, como fazer e quando realizar. E a alma, no meu caso, ainda desconheça a quase totalidade do que sou nesta fração. E Allan Kardec, voltando lá na Gênese, ele fala que o espírito sabe o menor movimento de uma célula do teu corpo. O porquê ela existe, o que ela faz e etc. E no próprio corpo, cada junta, cada nervo, cada órgão é uma individualidade, tem consciência e autonomia próprias. E ao mesmo tempo, na obra O Despertar do Espírito, de Joana de Ângeles, na sua imensa complexidade, o espírito, a individualidade, expressa através do eu superior, para enfrentar no eu individual, com o auxílio do eu pessoal, as experiências de outra etapa e construir uma nova realidade. Então, agora já vemos um espírito, vemos um eu superior que nós chamamos de Cristo interno, e lembra de Jesus? Não sou eu quem faça as obras. O Pai as realiza através de mim. Eu estou aqui cuidando dos negócios de meu Pai. Então esse Cristo interno é a semelhança de Jesus. Então ele vai gerenciar as experiências de outras etapas no eu individual que é a personalidade, com o auxílio de quem? Da alma que é o centro desta personalidade agora se nós almas não comunicamos conosco como fez o Dr. Calê, na obra A revista Espírita de Allan Kardec lá no mês de junho da de 1866 no artigo chamado Sono do Espírito então o Dr. Calê vivenciou a sua experiência no mundo físico como um médico diferente dos seus colegas porque ele buscava a causa da enfermidade no desequilíbrio moral do indivíduo. Curando o moral, sarava a doença, e não interessava pelo dinheiro dos seus pacientes. E ele desencarna e segue assistindo quem buscava a cura da alma. Só que, de repente, ele se vê fora daquele corpo perispiritual, como fizeram André Luiz, conforme consta na obra Nosso lar. Ele deixa o corpo astral na Câmara de Retificação e viaja para outra dimensão com o corpo mental. Dr. Kale se vê fora desse segundo corpo, dentro de uma sala conversando com vários acadêmicos na área da medicina também. Ele questiona-os e eles respondem. E quando eles respondem, ele percebeu que estava respondendo a si mesmo. Era a sua consciência. As suas outras vivências. E cada uma com a sua personalidade individual. Então o espírito é a soma dessas vivências. E nós somos apenas uma fração assim também, como mensurou Leon Denis na obra O problema do ser, o destino e da dor. Então o que está encarnado não passa de uma fração desse eu total. E no nosso caso, nós aprendemos com o auxílio dele a abrir a folhear, a ler esse livro oculto em nós, que é a nossa consciência. E é de lá que buscamos os recursos para escrever os livros, para palestrar, para falar com você. Esse nosso diálogo não tem uma palavra que foi ensaiada, que foi programada. Tudo isso está fluindo da minha consciência e dos parceiros espirituais. Isso já acontece há vários anos, após. Conectarmos ou nos reconectarmos com a nossa causalidade. Bom, então, para dar espaço para os outros, somente aqui, Dona Benícia, e vou terminar no final orando o Pai Nosso Aramaico para você. Não agora. Agora é com você, com você Marcelo. O que temos aí? Estou sem um retorno, Anderson. Esse deve ser é o áudio aí, Marcelo. Opa, Sebastião, me ouve? Agora sim. Pronto. Tivemos um problema aqui. O Anderson aí tentou nos auxiliar da melhor maneira possível, mas a, a nossa internet aqui não, não funcionou bem. E agora a gente está transmitindo mesmo pelo canal do Facebook. Já passei aqui o, o link pessoal. E aí vamos, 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 vamos seguir por aqui. Mas pede para o pessoal ficar tranquilo, pedimos para ele ficar tranquilo que o Anderson eu vou cuidar de gravar na íntegra e ele vai retransmitir daqui a pouco pelo nosso canal do YouTube. Aí né, vai dar Pronto, essa. Isso, tá certinho então. Bom, é, tem, eu acho que algumas perguntas aqui que já tinham sido feitas, né? E a gente vai aproveitar então para explorar um pouco aí com né, a, sua, a sua disponibilidade, seu momento aí conosco. É, na obra do, do André Luiz, Sebastião, tem uma, uma citação de um dos, dos instrutores do André Luiz, que ele vai dizer que Nenhuma prece fica sem resposta. Né? Como é que a gente poderia ver isso? Então, vamos lá. Mas Allan Kardec, no Evangelho segundo o Espiritismo, colocou as condições para que ela não fique sem respostas. Eu preciso apresentar-me com humildade e com sinceridade de propósito. Então, nenhuma prece vai ficar sem resposta. Às vezes eu não sei nem por onde começar. Eu apenas me apresento. Senhor, o que queres que eu te faça se eu quero auxiliar alguém? A obra. Senhor, o que queres que eu faça se eu preciso ajudar a mim mesmo? Então vai vir a inspiração correspondente a esse pedido sincero. Mas se eu pedir apenas. Que alguém faça por mim, mesmo assim não ficará res... sem resposta. Vou receber o alívio, como eu disse no início. Então, alguém vai trazer o alívio da minha dor, alguma coisa vai acontecer. Agora, para correção das causas, sempre é preciso o interessado que está orando modificar o seu comportamento. E se ele já sabe o que fazer, e às vezes. Tem dificuldade de como e quando aplicar, ainda assim a oração terá a resposta imediata. Eu não sei o que fazer, eu recebo inspiração para o que fazer. Já sei o que fazer, mas não sei como fazer, então eu vou orar outra vez. Agora, se eu já sei o que fazer, como fazer e quando realizar, mesmo assim, quando eu for orar, Conforme Joana de Anjos, na obra o Evangelho segundo o Espiritismo, lá no capítulo 17, quando ela narra, Deus encoraja todos os esforços que tendem para o bem, multiplicando cem 100 ou mil vezes a mais. Então, mesmo quando eu sei o que fazer, como fazer e quando realizar, eles vão aumentar a potência em cem 100 ou mil vezes a mais. Então, vamos lá. Perfeito. Muito bem, é, uma é, uma das coisas, por exemplo, que a gente sempre é, observa na questão da presta é o que é o que que a gente está pedindo, né? Então, é, e você disse muito bem, por exemplo, quando você é, você faz o, a rogativa, ela tem que ter um propósito, né? Exatamente isso. É, e, e, e aí eu, eu, eu queria perguntar assim, é, se Deus, por exemplo, conhece as nossas necessidades, qual que é a utilidade a gente pedir na prece? Magnífica pergunta, vamos lá. Então, Deus conhece porque ele é onisciente, ele conhece tudo. E mais ainda porque ele é onipresente, ele está ali na cena. E ele é onipotente, ele poderia fazer tudo. Agora, nós precisamos, conforme ainda está no, no Evangelho segundo o Espiritismo, lá no item 26 do capítulo 5, precisamos ter o mérito de nossas obras, porque é a cada um conforme as suas obras. Então, se eu me apresento para o tra trabalho, é uma coisa, eu tenho um mérito maior. Se eu espero alguém me convidar, isso nós vemos claramente na parábola dos trabalhadores da vinha. Então, alguém que esperou Deus convidar estava pronto para o trabalho. Aqueles que foram convidados antes não estavam prontos. Então, o que eles gastaram 11 horas para aprender o que fazer, os outros chegaram prontos e fizeram tanto quanto, por isso receberam o mesmo salário. Por isso, sempre nós temos que ser proativos, antecipar, antever uma situação e nos apresentarmos. Bom, baseado no que eu estou fazendo da minha vida agora, isso não vai dar bem daqui a pouco. Então, eu antecipo e peço as diretrizes para que eu mude o comportamento antes que aconteça o pior. Por isso, a necessidade dessa sabedoria e antever a situação e apresentar para o trabalho, por ser, repito mais uma vez, a cada um conforme as suas obras. Muito bem. Bom, eu acho que, então, partindo desse princípio do, do pedir ao vitere, você até comentou, o é, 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 é que é que conveniente, Sebastião, pedir nas nossas preces? Ah, uma excelente pergunta também. Vamos lá, no meu caso, sabedores com vários luminários, com Emmanuel lá, já que você leu Fonte Viva, você pode ir no capítulo 82, que vai estar, serve e prossegue, então a criatura que serve pelo prazer de ser útil, ela progride sempre em todos os sentidos e encontra em si mesma mil recursos na solução de todos os problemas. Então, o que é que eu vou pedir a Deus? Oportunidade de ser útil, eu não sou bobo de perder as oportunidade. Então, pelo prazer de ser útil, ou com Emmanuel, ou orientador de André Luiz, na obra Servidores no Além. Então, quando 1% do cristianismo de meus lábios transformasse na prática, nos meus atos de cada dia a humanidade inteira, a partir do meu exemplo, será libertada plenamente de todo o mal. Então, eu não preciso pedir para a humanidade, basta eu pedir para mim. Ou com Joana de Anjos, na obra Plenitude, se eu me erguer em oração, apresentando-me para o trabalho, eu ergo comigo a humanidade inteira. Ou conforme Lao Tse, Confúcio, Lao Tse, por exemplo, 604 anos, ele nasceu antes de Jesus. Se eu quiser ajudar a humanidade, eu preciso ajudar a mim mesmo. Se eu quero curar a escuridão da humanidade, eu curo a minha. Porque o que eu fizer em mim reflete na humanidade. Muitos ficam preocupados em orar pelo mundo. Eu não faço isso. Com todo respeito, não faço. Porque eu sei que o que eu fizer em mim vai refletir naturalmente no mundo. E se Allan Kardec. Na, em obras póstumas, fotografia e telegrafia do pensamento. Um pensamento bem arquitetado me coloca em conexão com todas as minhas idências. Eu estou modificando todas as minhas idências e ao mesmo tempo eu estou em conexão com todos os seres de todos os mundos. E Leon Denis fala a mesma coisa. O que eu faço no meu mundo reflete no contexto. Então a transformação do mundo, a paz do mundo começa em mim. Não adianta eu pedir com palavras a paz para o mundo se eu vivo em guerra. Entendeu? Agora, se eu provocar ou construir, porque segundo Maria Teresa de Calcutá, o fruto do silêncio é a prece. O fruto da prece é a fé. O fruto da fé é o amor. O fruto do amor é o trabalho. O fruto do trabalho é a paz. Agora, se eu construo a paz em mim, ela vai refletir naturalmente no entorno. Muito bem, Sebastião. Muito, muito interessante gente, essa resposta. É, a gente falou um pouco é, dessa questão das energias da prece. Achei interessante, E aí assim, é, para entender é, qual que é o, o mecanismo, por exemplo, que a prece, né, que é emitida, ela chega então até Deus. Não precisa chegar a Deus, porque se Deus é onipresente, Ele está em mim e eu mesmo sou a expressão de Deus. Então não precisa pensar que Ele está em algum lugar, porque isso não existe na realidade. Porque se Ele é onipresente, Ele está em mim, eu estou dentro dele, nele eu existo, me movo e etc. Conforme Paulo de Tarso, nele eu vivo, existo e me movo. Então ele é onipresente. Se ele está aqui, eu só preciso sintonizar com ele. Se ele é a onisciência, a sabedoria suprema, eu só preciso conectar-me com ele para assimilar uma porção dessa sabedoria por meio da intuição inspirativa. E ao mesmo tempo, eu preciso ter um propósito na minha oração. Isso é o que vai definir até onde eu vou sintonizar com os luminares que estão a serviço dele, que vão, com certeza, me atender. Porque ele ajuda as criaturas através das criaturas. Então, no meu caso, eu estabeleço, antes de tudo, um propósito, um objetivo. Quanto mais egoísta for a oração, mais rasteira ela vai ficar. Quanto mais nobre as intenções, quanto mais extensos os benefícios dessas intenções, mais profundo eu mergulho na minha consciência, buscando do meu Manancial e mais conexões eu faço com os luminares que trabalham em nome do Cristo em nome dessa força suprema. Esses dois critérios definem, basicamente o propósito da oração. Então, o objetivo, então, quanto mais nobre, quanto mais extenso for a sua projeção. Isso vai definir. Agora, quanto mais conhecimento eu tenho, quanto mais valores, vai multiplicar as possibilidades. Muito é, bom. Mais uma pergunta aqui. E aí ela é, ela é mais em razão. Assim, existe alguma postura alguma física... Né, de joelhos, ou de mão ou de lugar mais, mais conveniente, por exemplo, para as nossas as nossas orações. Eu estava escrevendo isso ontem ainda, concluindo a primeira parte do segundo livro, que vai ser lançado em abril do ano que vem. Exatamente assim. Então, a primeira coisa, após estabelecer o objetivo, eu preciso preparar a ambiência. Qual é essa ambiência? uma ambiente agradável que me deixe confortável. Agora, qual a postura? Se alguém gostar da postura, a posição de lótus, tudo bem. Mas a postura mais agradável e mais benéfica à oração para que consigamos é a de coluna ereta. Então pode ser sentado em posição de lótus, pode ser numa cadeira com o espaldar na vertical, retilínea, não deitado que pode nos convidar ao sono. Mas se o propósito for dormir, pode ser deitado aí, vai ser deitado mesmo porque eu estou orando para ir para o sono. Mas se eu quero ficar no estado de vigília, a ambiência vai ser aqui e deixe mais confortável. Então pode ser sentado na posição de lótus, pode ser, no meu caso, eu oro lavando a louça. É um estado de presença naquilo que eu estou fazendo, já que a oração é ação, a oração é força e a ação é serviço. Então, eu estou inteiro naquilo que faço. Isso é uma oração, é a oração mais perfeita, é a maneira que eu mais uso para orar, para meditar. Então eu estou inteiro ali na situação. Raramente eu paro para fazer o que nós chamamos de oração ou meditação. No passado eu faria, eu fazia muito. Hoje não. Eu faço nação, na é um estado de presença. Então, eu estou confeccionando um alimento. Eu estou inteiro ali dialogando com o alimento, falando para ele do meu propósito e o que eu preciso que ele faça no meu universo. Ou na hora da alimentação, não foi eu que confeccionei, mas na hora da alimentação eu posso fazer. E eu paro um instante para agradecer quem fez e quem confeccionou o, cada alimento, plantou, cultivou. Todas as etapas. E agora eu vou apresentar a minha proposta de vida para o alimento. Fala, eu preciso dessa sobrevida para fazer tal coisa e preciso que você me ajude e eu vou te ajudar com as minhas ações. Então, basicamente é isso. A música: se alguém gostar de uma música, a música é interessante porque se for uma música que nos lembre de memórias anteriores, nós vamos para aquele lugar. Então, não vai funcionar. Normalmente eu escolho a cada vez, quando eu uso a música, uma música instrumental que eu desconheço. E ela não me leva para memória nenhuma. onde de preferência, uma música instrumental neutra, que cria apenas, apenas a ambiência. Porque a música em si, segundo Rossini, a boa música, ela é a médium da harmonia. E a harmonia é a lei que governa o cosmos, é o evangelho. Então ela vai trazer, ela vai mudar a estrutura do ar e vai facilitar, porque ele vai ficar mais rarefeito. É, vai facilitar o processo em si. É, uma boa dica aí para todos nós, nós né, para a gente fazer esse exercício mais constantemente, diante né, da oração. Sebastião, então, a gente está aqui com a, a última pergunta, né, que, da nossa parte, que, que é, diz assim, o que, que caracteriza uma boa prece ou uma má prece, digamos assim? André Luiz, Evolução em Dois Mundos e ao mesmo tempo Respostas da Vida. O bem de todos é o eterno princípio. Então, a oração que visa o bem de todos é a boa oração. A oração que visa apenas o benefício de alguns seria a oração egoística. Ou tem até alguém que ore para que Deus ajude a prejudicar alguém. Isso, para mim, é perturbação mesmo, nem oração, mas de alguma forma também é uma espécie de oração. Então, nesse sentido, a oração mais perfeita, aquela que vise o bem de todos, a partir da minha própria mudança. Porque não adianta pedir o bem de todos, porque eu estou inserido nesse todos e eu mesmo fico alheio à situação a quem pedir. Então, a oração, em primeiro lugar, ela serve para quem ora. Então, quem ora está recebendo os benefícios diretamente. Agora, eu preciso fazer jus na ação após a prece. Porque eu estabeleci um propósito, que eu faço muito isso. No primeiro lugar, eu estabeleço a minha pauta, me apresento para Deus, para o Cristo, para os emissários. E depois silencio para ouvir o que eles me recomendam a fazer. E eu vou receber pela intuição da minha consciência ou pela inspiração desses luminares. Só que eu preciso silenciar, eu apresento a minha proposta, o que queres que eu faça, por exemplo. E depois vou silenciar para que eu ouça, para que eu perceba o que eles querem que eu faça. É a maneira que eu uso. Muito bom. Muito legal. É, vou, vou fazer só mais uma agora, assim, Sebastião. Aproveitar a sua presença, a sua disponibilidade. Que é assim, uma vez que eu que eu entendi o poder da oração, o poder da prece. Uma vez que eu busco de né, mim me transformar, me melhorar, me tornar uma pessoa melhor. E... Então. Eu. Eu. também... É, travou da sua parte, então eu vou continuar daqui. Uma vez que você estabelece um proposta enobrecedor, via de regra, vai aparecer várias perturbações, porque todas as vezes que criamos um processo para a nossa transformação. Um ambiente harmônico no plano mental vai eclodir as perturbações contrárias, como se dificultando a minha transformação. Então, se eu estabeleço um propósito de mudança para a alegria, vai aparecer a memória das, das tristezas. Se é para edificar a esperança, vai aparecer os desesperos. Se é a construção das saúdes, os mecanismos perturbadores da doença. E assim sucessivamente. Por isso, já que era a última pergunta, nós vamos lembrar, por exemplo, do que fizeram com a prece de Pai Nosso e, quando oram, fala: vamos orar a prece que Jesus nos ensinou. Não foi essa. A prece que Jesus nos ensinou, segundo o pós-doutor em Ciências da Religião, Severino Celestino, na obra Analisando as Traduções Bíblicas, é o Pai Nosso Aramaico, que ainda não é o original que Jesus nos ensinou. Mas veja, Pai Nosso que estais no céu, nós pedimos hoje. Onde está o céu? Se Allan Kardec derrubou por decreto, na obra O Céu e o Inferno, e a sua santidade... João Paulo II, na sua última encíclica, também. Onde está o inferno? Ambos derrubaram por decreto. Não existe inferno e nem céu como lugares, mas ambos são estados de consciência. Então, se Deus é onipresente, tudo que existe é céu. O Pai Nosso dos céus é o que está no original. Ou na que. O pós-doutor Severino Celestino conseguiu. Santificado seja o seu nome, falamos na prece atual. Como se Deus não fosse evoluir, nós estamos pedindo para que ele se santifique. Ele ainda é o Deus guerreiro de Moisés, que privilegia alguns em detrimento de outros. E Deus não é isso, ele é imparcial. Então, santo é o teu nome, ele já é. Nós, como frações, é que precisamos ser. Venha a nós, só a nós, o teu reino, de preferência, quem tem uma noção dele e os demais. Se ele é onipresente, onisciente, onipotente, todos somos filhos dele, quer sejam os mais virtuosos ou os menos. Então venha o Teu reino para todos, porque todos nós nele existimos como seres constituídos, vivemos uma experiência e nos movemos daqui para ali. Seja feita a Sua vontade, está no original, desde que não contraria a Nossa completo eu, porque nós não queremos que seja feita a vontade dele, queremos que seja feita a nossa. Nós pedimos e queremos ser atendido como pedimos. No Pai nosso aramaico está assim: tua vontade se faz, tanto aqui como em qualquer lugar, porque ele é a onipotência, é o Senhor Supremo. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, completo eu, de preferência sem trabalho, já que tem muitas pessoas torcendo neste momento pelo vírus, porque não gostam de trabalhar. Para ficar no lockdown, horizontal, não isolamento vertical e etc. Agora, no original. Dá-nos hoje a nossa parte de pão. Primeiro o trabalho, depois vem o pagamento. A cada um segundo as suas obras, conforme disse no Jesus. Há muitos que a senhora perdoa as nossas culpas e depois que isso acontecer, nos ensina a perdoar as culpas daqueles que nos ofenderam. Isso não dá certo. Ou vai dar mal conforme a gíria da juventude. Porque na Bíblia, no Novo Testamento, está escrito, ele perdoou aquele que fez o desatino. E ele saiu lá fora, já ali liberto de suas dores, tropeçou nas pernas de um cego. E ao invés de pedir desculpa, Pedir perdão, ele pegou a bengala do próprio cego e deu uma surra nele ainda. E voltaram todas as dores com maior potência. E ele voltou lá para pedir perdão de novo. E aí, conforme falamos popular, nananina não. Se eu te perdoei uma quantidade enorme dos seus pecados e você não conseguiu perdoar o que você mesmo provocou, você não tem direito mais ao alívio. Então perdoa as nossas culpas depois que perdoarmos as culpas daqueles que nos ofenderam. Está lá quando vamos fazer a nossa oferenda. Se estiver diante do altar, antes de fazer a oferenda, e de reconciliar com os vossos adversários. Se alguém tiver alguma coisa contra você, já não dá nem os. De não nos dá o direito de ter alguma coisa contra alguém. Mas se alguém tem alguma coisa contra você, vai reconciliar primeiro com ele para depois fazer a sua oferta. E agora, uma das mais sérias passagens do Pai Nosso atual. Livra-nos do mal. Mas Deus não criou o mal. Como que ele pode nos livrar de alguma coisa que ele não nos criou? Das tentações. No original, não nos deixe entregue à aprovação, pois assim nos resgatas do mal. Ou seja, não me deixe sozinho, nem precisava pedir porque Ele é onipresente. Agora eu vou me resgatar do mal fazendo bem. E no final está lá, Amém para o Pai Nosso atual, ou assim seja. Isso é a assinatura, se eu concordo com isso. E agora vamos finalizar orando o Pai Nosso aramaico e depois dele eu vou fazer uma breve visualização. Pai Nosso dos céus, Santo é o teu nome, venha o teu reino, tua vontade se faz, na Terra, como em toda parte, dá-nos hoje nossa parte de pão. Perdoa as nossas culpas quando houvermos perdoado a culpa daqueles que nos ofenderam. Não nos deixe entregue à aprovação, pois assim nos resgatas do mal. Assim seja. Visualizem-se Calma e serenamente. Como você está visualizando, você calma e sereno, em paz. Crie esta visão, serenidade e paz. Respirem doce e amoravelmente. O Evangelho está no ar, segundo Caena Bezerra de Menezes, Miramés. Força, vitalidade e vida. Traga esse ar, que é um medianeiro de qualidades indescritíveis para pacificar a sua dor, se for o caso, para acalmar a ansiedade, a insegurança, para fortalecer a coragem, a autoconfiança e as ideias saudáveis. Porque as ideias enobrecedoras, os planos de futuras ações benéficas, são portadores de energias equilibrantes, segundo Joana De Angelis, que têm o poder de reorganizar os complexos campos celulares, harmonizá-los e aumentar-lhes a produtividade. Como fazer isso? O interessado deve visualizar-se, concentrar-se numa visão saudável como ele gostaria de ser ou de se tornar. Projetar-se no tempo, vendo-se daqui a pouco em condições de equilíbrio, ver-se recuperado. E também se ver assumindo as novas responsabilidades nessa sobrevida e desenvolvendo as atividades que pretende concretizar. Senhor, o que queres que eu te faça? E cada pensamento harmonioso. E começa a arquitetura auxiliado pela imaginação, dirigido pela inteligência, vai criar a forma do novo ser. Cada sentimento expressado pelo desejo vai qualificar o que está sendo criado, dar vida. Cada palavra mentalizada ou verbalizada vai dar diretrizes, movimento. E cada atitude, a partir de agora, vai dar direção a esses recursos para que possamos vir a ser o que quisermos para o nosso e para o bem de todos, onde quer que se encontre. Muito obrigado a todos, muita paz e até breve.